Questo mezzo stile già non si trova nelle mie vite, ne scivo al miglior. Perché da caso concreto? Perché da caso concreto? Va a fortire da trama. Espero que sejam penalizadas com a privação da liberdade. Por exemplo, se me perguntar que se eu concordo que a mulher de um milionário, talvez não interessa ser milionário, ou de um bilionário, quer a lista que aborte, eu acho que ela deve ir para a cadeia. Agora, se me perguntar se uma mulher que não é casada, não tem que dar comer ao filho, fez um aborto, muito bem, faça um serviço público à sociedade, mas perceba-se a situação desesperada e social. Já estás com os copos, já está. Já estás com os copos, não bebes mais. Já estás com os copos, já está. Já estás com os copos, não bebes mais. Johnny Garden, Orange Label, o verdadeiro whisky madeirense.